8,99 a libra. Depois vamos fazer uma conversão para ver. Meu Deus, que delícia! Muito bom. Canada and our regular people that go and investigate. Acabei de me instalar ali num camping agora e tava pensando, né, o que eu vou comer de janta. Tava com uma vontade de comer uma carninha brasileira, então resolvi vir aqui no mercado brasileiro comprar uma carninha. Vamos ver qual carne que eles têm aqui. Eu tenho uma ideia mais ou menos do que eu quero comprar, mas vamos ver o que eles têm aqui e vamos lá fazer uma carninha na grelha, beleza? Vambora! Vamos ver se eles têm uma carne aqui. Pão de alho já achei. Acho que eu vou pegar um pão de alho. Achei a picanha. Vou mostrar aqui pra vocês. 8,99 a libra. Depois vamos fazer uma conversão para ver. Vamos achar uma boa aqui. Achei uma picanha aqui, tamanho bom aqui. Então é 8,99 a libra. Então a picanha saiu por 24,72 dólares, né? Obviamente. Cara, olha que engraçado. Você encontra de tudo aqui. Olha só. O que você precisar, na verdade, você encontra, né? É igual o mercado normal. Até a coxinha, ó. Acabei de lembrar, acho que eu vou pegar o sal, porque eu não sei quanto de sal que eu tenho. Caraca, isso aqui eu adoro. Chocolate Balduco Wafer. Nossa, muito bom. Nossa, traquinas. Nossa. Quem que gosta de traquinas, deixa um comentário aqui embaixo. Caraca, eu amo traquinas. Ok, vamos voltar pro sal. Achar o sal grosso, né? Que é o melhor. Achei. Cada um $1,95. Um sal desse. Sal lebre. É esse mesmo. Oh, oi. Tudo bem? Tudo. Você? Tudo bem. Tudo bom. Mais alguma coisa? Só isso. Perfeito. Deu 26,66. É débito ou crédito? Obrigada, viu? Obrigado, tá. Tchau, tchau. Não, de boa. Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem. Oi, amigos. Compramos a picanha. Agora vamos lá pro camping.
Eu liguei a televisão aqui fora, passando o jogo do Flamengo, e eu vou arrumar aqui a churrasqueira pra gente começar a fazer a carne, beleza? Vamos lá. Então, enquanto o fogo acende aqui, vamos ali dentro cortar a carne para deixar ela prontinha para a gente poder jogar nessa grelha. Tá aqui o sal que a gente pegou, sal grosso e a picanha. Olha o tamanho dela. Deu 2,75 libras. Tem que fazer a conversão para ver quanto que dá em quilo isso. Mas tá aqui ela. Vamos preparar ela então. Cortei a picanha aqui. Esses são os pedaços maiores. Aqui tem os menores. Então vamos lá jogar um salzinho e jogar na grelha. Acho que o fogo já tá... Vamos ver o fogo como é que tá. O fogo... O carvão já tá do tipo. É um velho conhecido do torcedor carioca. Flamengo 1-0. Segundo tempo aqui no Maracanã. No momento, o Flamengo vida boa demais, Flamengo ganhando, picanha na grelha. Lá vem o Red Bull Bragantino. Deu uma caneta bem Jorginho. Pênalti pro Flamengo. Jorginho contra Cleiton. Cleiton é grande, tá no meio do gol. Pênalti, Jorginho bateu. 2-0 Flamengo. Bora ser campeão. Temos 20 minutos no segundo tempo. Capixaba, cruzamento, a tentativa na entrada da grande área. Praxedes acabou não conseguindo o domínio. Domina Gabriel. Acabei de lembrar que eu tenho pão de alho e a picanha está quase pronta, eu não coloquei o pão de alho ainda, então vamos colocar o pão de alho porque deve ser rápido, né, para fazer.
Pronto, pãozinho de alho ali. Acho que é rapidinho, acho que a carne já tá pronta. A picanha tá com uma cara bonita demais. Vamos pegar um prato lá e servir. A briga pelo título segue aberta. Em São Paulo, Palmeiras 0, Fluminense 0. Não perca. Vamos cortar isso aqui pra ver se tá bom, né? Sorry? Essa dupla entrega tudo no tempo. Smells good? Já pensou? Você perde o brasileiro e perde a Libertadores pro mesmo rival. É muita rivalidade nesse momento envolvendo esses dois gigantes, o Flamengo e o Palmeiras. Passou gente aqui e falou que o cheiro tá bom. Falou que o cheiro tá bom. Falou que tá gostoso, né? Vamos ver. Aqui no Maracanã, Flamengo 3, Bragantino 0, 38 no segundo tempo. Nossa, tá macio, já dá pra ver só no... Ó, nossa senhora, olha só. Samuel Lino consegue o primeiro drible. Nossa. Toca no meio pro Malaciano. Gabriel abrindo na direita com Lucas. Praxedes. Nossa. Olha só. O Flamengo não sabe que perdeu um mandante no Brasileirão. É o 18º jogo do Flamengo como mandante. Vai ser da sua 13ª vitória. Meu Deus, que delícia! Muito bom. Vamos experimentar o pão de alho. Tá quente. Bola tocada para Isidro Pita. Devolução para Pita. Ele é artilheiro, é centroavante. E dos gols. Muito bom. Matheus Fernandes. Cara, aqui a gente tá do lado da Disney. Aqui, né, onde que eu tô, nesse camping. Dá pra ouvir os fogos de artifício da Disney. Que no final da noite na Disney tem fogos de artifício, né? Assim, depois, todo dia, na verdade. Lá por 10 da noite aqui. E dá pra ouvir, tipo, os fogos. Tem um outro camping que eu fico que dá pra ver os fogos da Disney do camping. Que é, tipo, bem atrás da Disney, assim, dá pra você ver os fogos, bem legal. Cara, mas esse pão de alho tá muito bom. Muito bom. Nada com uma carninha brasileira, né? Não tem igual, velho. A carne brasileira não tem igual. Quando eu falo com os americanos aqui, eles falam que já foram, né, restaurante brasileiro, churrascaria brasileira, rodízio. Eles falam que é, tipo, a melhor, entendeu? Às vezes, quando eu faço carne, né, pra amigos, assim, americanos, a galera fica doida de tão gostoso que é. Não tem comparação, né? O jeito que a gente faz com sal, só com sal praticamente, né? Vamos tirar os outros pedaços, né? Acho que eu vou tirando um de cada vez. Vou botar só do lado aqui. Vou pegar esse médio aqui. O jogo acabou. O Flamengo ganhou. O Palmeiras empatou. A vida tá boa demais. Muito bom. Parece que tá mordendo manteiga, velho. O dente só desliza assim na carne. Muito bom. A gente veio com a intenção de ganhar um jogo, mas a gente sabe da dificuldade que é jogar aqui no Maracanã. Mas é continuar confiante, a gente vem de uma sequência boa. A gente tem 2 jogos em casa agora. Conseguir essas 2 vitórias para sonhar com a Libertadores. Obrigada, João. Obrigada por esperar também. O Regis. Aguardando aqui o Arrascaeta, que foi eleito pela patrocinadora do Campeonato Brasileiro como melhor em campo, mas antes Rodrigo D'Alonso. Esse é o último pedaço. Quase acabando a picanha. Pra falar a verdade, eu já tô com a barriga cheia, na verdade. Eu tô forçando agora, mas não dá pra jogar fora, né? Tem que comer. E tá bom demais. Vambora. Uau. Terminei de comer aqui agora, comi toda a carne.
Nossa, muito gostoso, tô com a barriga cheia. Eu tava pensando aqui, eu acho que eu vou fazer uma fogueira aqui. Mas eu vou colocar aqui para mim poder assistir televisão. Então eu vou botar a grelha para lá. O Foguinho tá fazendo ali. Queria mostrar aqui pra vocês. Aqui é o vizinho. Assim que você sabe quando a gente tá perto da Disney, ó. Olha lá, ó. O vizinho tem o Mickey e a Minnie de LED ali, de LED de decoração. Ali tem outro. Tem uma luzinha aqui. E aqui é nós. Agora eu vou sentar aqui na frente do fogo, assistir televisão, relaxar. 9 e pouco da noite ainda, então tá meio cedo. E se vocês querem ficar ligado na minha rotina aqui no dia a dia, me adiciona no Instagram. Eu vou colocar aqui embaixo, Made, M-A-D-E, _ I-N, _ Brasil, com Z e 2 L's. Made, _ in, _ Brasil. Essa é a minha conta do Instagram. E eu sempre estou postando lá nos meus stories, dia a dia, rotina, como que é a vida aqui de motorhome nos Estados Unidos. Então se vocês querem estar ligado, atualizado mais no dia a dia, me adiciona lá que você vai poder estar acompanhando, beleza? E o vídeo de hoje vai ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, como sempre, vai ali embaixo e dá um like, não custa nada, vai ajudar muito. E se você não é membro, se inscreve. Também não custa nada e vai ajudar bastante o canal. Você vai estar ligado em todos os vídeos que eu vou estar postando. Você sabe o que fazer porque já está fazendo. Fique ligado nos próximos vídeos do canal Made in Brasil. Eu sou o Wesley. E a gente se encontra no próximo episódio. Tchau, tchau.